Povinho pra gostar da rapadura, hein? Agora eu vou só, por aí. Só por lá? É, eu vou pôr mais naquele carro, tá? É, mas como eu vou lá ver encher os carros de milho, eu acho que eu só vou chegar na hora que você estiver informando. Ô, Carlos, vai pôr mais naquele carro, tá? Não, espera, vai acender o fogo aí. Acendeu fogo agora? Mas e eu, mãe? Não sei se vai dar tempo do senhor chegar lá pra... Mas é, hoje vai ser mais pra ver o milho mesmo. Não precisa esperar eu, não. Não, vamos querer ver, não tem porque aqui... Não, senão na hora que der o ponto você não pode parar. Rapaz, deu o ponto aí, eu tenho que descer, bater, né? É, não esqueça. Aí deixa pra outro, nós... Não, mas já fizemos o vídeo da rapadura, então já tá bom. Já eu tô vindo aqui só porque o povo pediu pro senhor voltar no vídeo. Então, gostaram muito do seu, né? Beleza, fico obrigado, até mais. Filma mais com ele, é. A gente fica até satisfeito, feliz mesmo. Então. Porque uma coisa pra mim foi uma tradição. Lembra? É, a tradição do meu pai que ficou bem fazendo, né? Mas pra mim, eu falei lá em casa, na minha casa, falei lá em casa, foi uma grande surpresa. Legal. Foi, sim, porque eu não esperava aqui, não. Então vamos buscar mais surpresas, que é isso que eu gosto também. Ei, beleza. Vamos descobrir novos caminhos. É, descobri mais coisa. Mas daí... Ô, seu Carlinho, perguntar um negócio. Aquele bagaço de cana ali, o gado pode comer aquilo? Como que é? E cavalo pode também? E pode, não, meu, para cavalo é aqui, mas é mais vitamina para cavalo. Mas não diz que se deixar comer largado assim, não dá gás, é ruim? Não, não dá. Não? Não. Então não, pode? Não, pode, se tá aí o gado come tudo. O cana é vitamina. É vitamina. Mas é porque daí eles comem demais e aí começa a dar... Não vai mais pro gado. Não vai mal? Não, não. Ele sabe quando parar, então. É, sabe, eles embuchas, eles param, né? Eles param pra remover, né? Mas aquele é por causa de vitamina. Sei. Mas próprio que ele é pra cavalo. Mais próprio pra cavalo? Pra cavalo comer, porque né, quando eu comia cana em casa do meu pai, o naimino cavalo, né? Que muito pra cavalo, nós comia tudo. Comia até secar, porque secava, daí depois eu queimava. Tá. Queimava pra pôr. Seco ele não come. Não, ele come, mas é... Gosta mais assim, né? Fresco. Mais verde. Mais verde. Porque fermenta, né? Porque eu meia cana em casa do meu pai, meia de 15 dias, eu não fazia pra durar. Sim. Então, agora. Isso que não pode comer isso aqui é cabrito. Cabrito aqui não pode? Cabrito é veneno. Se picar um capim, um cana, picar cana, porque a cana também, Chico, pode pegar bugado. Misturar no capim, né?
No capim, mais uma vez, cadê que o senhor filmou em casa pra mim, cadê? Sei. Cabinel, depois eu vou levar no médico. Ah, é? É, cabinel, eu dei capim com cana pela. O senhor teve que levar no veterinário? Ele não foi na sua casa? Não, eu levei, eu peguei ela, pus no caminhão, arrumei o rapaz que tinha caminhão, né? Levei lá no Santo Antônio daí. Lá tem um lá que é veterinário, né? Ela deitou até, não? Não, ficou 2 dias sem comer. Ah, sem comer. É, empanzinou. Empanzinou, é, isso. É, ela tava criando com um bolinho, eu achei que eu ia perder a brita. Ah, e não perdeu? Não, aí não perdeu. Daí, quando ela ficou grande, que ela empanzinou, né? Uhum. Daí eu peguei ela, arrumei o caminhão, nem levei ela lá pra aplicar um remédio contra o que ela comeu. Sei, e deu certo. Deu certo, mas quase perdi a cabeça. Quase perdeu. É a cabeça se minha. Se o senhor não levasse lá, será que ia morrer? Morria. Morria? Morri, porque ela ficou 2 dias sem comer, não comia. Por causa do... Excesso de bagaço de cana. Por causa, não, é a cana. É a cana. Ela não pode comer cana. Não, eu picava no picadeiro, né? Com junto com o capim. Junto com o capim. Então, mesmo assim, não prestou. Não prestou, fez mal pela. Fez mal. É. Olha, capim que gosta muito é comer milho, é cana, é veneno. É ruim, né? É veneno. Tá certo. E aí, o senhor vai lidar com esse caldo de cano sozinho, não? Essa garapa sozinho? Não, mas agora o seu Zé, acho que vai ficar comigo aqui. O seu Zé Silvério? É, ele vai ajudar eu. Ah, ele vai morrer. Ele é interesseiro. Não sei quantos copos de garapa ele bebeu aí? Uns meia dúzia, né? Não, ele bebeu só aquela hora. Só aquela hora? É, ele bebeu na panela. Ah, eu já sei por que ele vai ajudar, porque ele quer levar rapadura depois. Não, ele quer levar rapadura 5 folhas pra subir, pra prima dele. É isso. Prima dele, né? É por isso que ele vai ficar aí. É, ele vai prender, falou pra mim que... Eu já sei como que é. Não, ele falou pra mim, essa cana, se era minha ou... Se era minha, não, essa cana que é de negro. É meia, né? De é de negro, já de novo, né? É. Então, mas ele quer 5 folhas. Tá bom. Pra levar pra prima dele, né? E se ele ajudar, ele merece 5 folhas? Mas merece, hein? Merece, porque ele tá ajudando, né? Legal, que bom. É isso. Maravilha. Bom, eu vou lá ver os... Então, eu vou dar um... Os carros já tá arrumado lá, né? Você vai acender o fogo agora ou não? Vou acender agora, porque... Ah, então eu quero ver não, o seu acender. Não, porque acendeu. Porque... Eu vou ver o seu acender, então. Daí ela já não vai, porque não vai... Porque o senhor não vai estar pra descer, né? Porque não tem como... Não me espere. É que dá o ponto aí, que agora... Porque vai, é pouca garapa. É, não espere, um instantinho não. E eu vou pra ela. Não espere eu, não. Até o senhor ir lá no caminho, vou voltar. Não, vai demorar. E eu já tô capaz que eu já tô descendo muita chave. Se der tempo, eu filmo. Se não der, não der, beleza. Sempre tem outras então, oportunidades. Vai lá, porta fogo que eu quero ver. Então, vou ver já. Bom dia, Fernando. Bom dia, seu Zé. Parece que tá chovendo já? Não, chuvisqueirinha. Tô sentindo essa chuva aí. Ixi. E vai com chuva mesmo, será, Fernando? Ah, vai dar um chuvisqueiro só, né? É? Não vai... Afetar muito. Afetar, não. Cadê o Zé? Vai ficar um dos moleques para ajudar o Carlinho aí. O Zé, nem vão ocupar ele. Vai precisar carrear, né? É. Essa água aqui é muito grande. Uma boiada grande, você vai grande. Não, vou capinhar, né? É muito pequeno. Essas varas é do que, Fernando? É de uma madeira chamada canela de cutia. Canela de cutia. É. Levinha? É leve. E é resistente. E é resistente, né? É. E o ferrão, vocês compram ele pronto? Tem um rapaz ali em Ouro que né, manda fazer. Ah, vocês mandam fazer? É. Não tem pra comprar pronto isso? Tem, mas muito grosso, sabe? Fininho assim, né? Tira a boiada suja. Eu? A boiada grande. Minha grande? É. Gente grande, boiada grande. É. Acho que vamos nós dois para lá na igreja. Lá. Vamos lá. Nós vai na frente? Então vamos. Vamos para lá na igreja. Me dá essa, depois dá outra molhada para me dar essa para mim. Sabe que eu sou meio perdido. Mas os boi velho não é os melhores, porque eles já sabem, né?
sabe que o boi já conhece. Ó. Quer que abra a porteira aí? Abre. Boa, boa. Entendi que o senhor queria abrir. Aí, seu Zé. O que ele vai buscar lá, seu Zé? Tambor, carniça, o que, que é isso? Ah, milho. Tá. Ah, então quando ele vai buscar, dá pra nós conversar? Eu vou na frente, o senhor vai comigo pra firmar. Não, mas eu quero conversar com o Zé agora, o outro Zé. Você deixa? Alguma coisinha nem fala. É. Você é nascido aqui, Zé? Eu sou nascido na Patéria, que é Arca. Que bairro que é esse aqui? Aqui é Caxambu. Caxambu. Como que é o nome seu completo? Zé Ribeiro. Zé Ribeiro. E você aprendeu de carrear de pequeno ou como que foi? Eu nasci um carreando. Nasceu carreando? É. Eu não aprendi, não. O seu Zé e o pai faziam o que aqui? Meu pai? É. Carrear desde pequeno. Carrear e... Só carrear. Só carrear? Só carrear. Mas... O seu pai não é vivo ainda? Vivo. Ah, seu pai é vivo. Vivo, pai tá forte, né? Mas tá trabalhando? Ah, não tá trabalhando, mano. Ô, Chico. Oi. Se quiser firmar o morangado dele lá pra nós, ele carregar um pouco pra nós, nós vamos lá. Tá bom, depois a gente vê isso aí. Nós vamos carregar. Mas deixa eu entrevistar ele, José, que agora é ele. Só que o Zé falou que se apanhar no morangado lá, não paga nada. Ah, é? Por isso que o senhor quer ir. Tá bom. Você tem morangado? Tem uns pezinhos lá. É? Mas é pra vender? É? Olha só. E mas, o senhor trabalha mais com o que hoje? Hã? Trabalha mais com o que, além do morango? Trabalha de tudo. De tudo? Mais de mais pai é mexer um boi. Mas o boi hoje, é isso aqui, por exemplo, o seu Geraldo, ele está fazendo mais por recordação. Porque ele podia pegar um trator, pagar um trator e transportar o milho, não podia? Podia. Então, mas o senhor trabalha com boi fazendo o que? Faz tudo o que for preciso. Mas puxa, pra serviço mesmo? É. Puxa massa de mandioca, puxa mandioca, puxa... Ah, é? Faz o que vem na frente. Mas então tem gente que contrata ainda carro de boi pra fazer serviço. É. Mas por quê? Por que que ele prefere o carro de boi do que o trator? Porque gosta. Ah, porque gosta. É. E tem muito lugar. O trator não vai também. Tem lugar... Ah, isso que eu queria escutar. Tem... Pra nós aqui não é qualquer lugar que o trator vai. Tem lugar que não vai. É. Ah. E aquele outro carreiro, como é que chama ele? Bolacha? Não. O que tem no Zorá, como é que chama ele? Bolacha, que é preto. Ô, seu Zé, o Carl perguntou, o senhor faz aração também? Faz. E tudo o senhor aprendeu com o pai, ajudando o pai? Ah, não é. Tinha uma que fugir lá, é puxar o mandioca com boi. Ah, é? Tinha uma 4, 5 boiadas de reto em reto. Aham. Você falou que tinha máquina de polvilho? Tem até hoje, só que agora não... Não tá funcionando? Não tá funcionando. Mas não tinha energia elétrica quando você era criança? Ah, no começo era tocado um motor a óleo. Ah, era motor a óleo. E depois apareceu... Não era na água, não era na água, não. Não, né? Era motor tocado. É motor a óleo. Depois apareceu força e acabou o motor a óleo. Aí acabou. Motor a óleo é barulhento, né? É. E hoje, o senhor Geraldo convidou o senhor para vir aqui. O senhor está fazendo na base da amizade ou o senhor cobra o dia? Como não, que é? Não, é na base da amizade. Amizade? Eu mexo com o Geraldo direto, hein? É, porque quando precisa, ele socorre o senhor também? Socorre. Legal. O senhor acha que vai chover hoje, não? Ah, tá com jeito. Tá com jeito, né? Só que não é. Só que. Oi. Nós carreia, mas nós carreia. Nós não brinca, não. Vocês vão aqui só de brincar. Esse é de brincar. De brinquedo, né, velho? Esse é de brincar mesmo. Esse outro Zé eu sei que é de brincar. Ele ia ficar na garapa lá, tiraram ele pro pesado. Eu digo que eu sou tão querido que a turma chama eu pra. Chama e ainda paga carona e tudo, né? Esse é o Zé.
Bom dia, seu Né. Bom dia. O milho é seu, né? O milho é meu. Olha, tá dando trabalho pra nós, viu? É, o negócio, mas vai dar certo. Vai dar certo. É, pega aí o produto aí pra você. Isso aí é aperitivo antes do almoço? Não, eu posso pegar um também? Ô, tranquilo, sossegado. Pão com mortadela, meu preferido. Isso, esse é bom. Ô, Zé Severinho. Oi. Rapadura misturada com milho, dá certo? Dá certo. Dá certo, né? Pão. Sossegado? Tranquilo? Como é que tá? Tá bom? Graças a Deus. Do beleza, tá tudo jóia, né? Tudo jóia. Opa. O senhor vai subir com nós, seu Nero? Vamos, eu vou entrar num carro de boi. Ah, você vai subir no carro? Vou. Ah, então eu também vou, se o senhor vai. Daí vamos. Eu não, vou economizar meu... Vou ter que levar uns pão lá pro Carlinho. Lá, fala um. Tô aqui. Mas beleza. Aí eu vou indo já. Posso ir com o senhor? Vai. É comigo mesmo, porque ele não sabe do caminho, né? Ah, o senhor que sabe. O senhor é o boi guia. Eu vou para o caminho mais perto ou mais longe? Vou fazer uma pergunta para o senhor. Pode fazer, eu gosto de responder. O que que o senhor percebia de diante para trás e... De trás para... Não, de diante para trás e de trás para diante e de diante para trás. Tanto faz percebiar? Não. Eu falei de... Vamos supor, de diante para trás e de trás para diante. Tanto faz principiar do começo ou do fim, é a mesma coisa. Não, não era não. O senhor vai principiar de diante para trás e de trás para diante. Ah, eu não sei. Essa aí é nota zero para mim, porque eu não vou saber. O boi mesmo, é. O boi? O senhor, para pegar os bois, tem que pegar a guia primeiro, né? Ah. De diante para trás. E para o senhor sortar, o senhor vai de trás para diante. Entendi. É que eu não sou desse ramo, seu Zé. E aí? E o que tem quatro zóias e só olha pro mato? Quatro zóias e olha pro mato? Só mato. Só de cá. Só de cá. Ô, seu Zé, vou subir no seu carro, que eu acho que é mais seguro, né? Vai subir. Vamos subir no carro do seu Zé. Oi. Chegamos, né? Chegamos, graças a Deus é... Caminhada boa, né? Caminhada boa. Aqui... Fala pra você. Isso aqui tem que ir, olha. Tem que ter coragem. Vou dar uma tossada lá embaixo. Ali é o seu lugar. É. Embaixo, ah, do lado da igreja ali, né? Isso. Pra cá um pouquinho? Pra cá um pouquinho, é. Subo a pé. Ô, né? Que jeito se arou essa terra aqui? Esse aqui é o trator que ara. O trator. Ele ara, depois ele passa a grade, depois ele vem e ele planta também. Você falou que adubou, né? Adubei. Fiz o primeiro adubação, depois... E cobertura também. Cobertura. E agora o serviço de quebrar é manual, você vai ver o que nós vamos fazer. Ah, vai ali. Quebrar um pedacinho? Ah, ah lá, você tá, deixou. Deixei ali. Aí, né, vamos fazer, você vê como que faz. E aí esses montes que vocês colocam, vocês chamam bandeira? Bandeira. É embandeirar o milho, é isso? É, bandeirar. Bandeirar. Aí você dá uma limpada mais ou menos, que não pode capinar muito, porque se vir chuva, o milho sente a umidade. Ah, não pode encostar na terra, é, né? O capim ele vai ajudar, né? Graduar a chuva, né? Isso. Agora, se pegar uma água agora com milho assim, não faz tanta... Não, não tem problema, porque o tempo vai dar ar e depois ele vai secar da outra vez, porque, né? A paia dele já é pra isso, né? Tá certo. Então... Dos tempos que você fazia com seu pai, com o pessoal mais antigo, mudou muita coisa? Não, porque conforme eu estou fazendo aqui, é a mesma coisa. Mas, né? Não botava adubo, né? Não, naquele tempo, sim. É, as terras eram melhor, então eles não usavam. Não usava adubo? Não usava, não sei se a semente era diferente. Mas queimava a terra? Ué, eles faziam esse serviço. O senhor não viu queimar a terra? Vi. Viu também, né?
Depois que eu passei a trabalhar, porque eu não comecei trabalhando muito logo por problema de saúde que eu tive, eu comecei mais tarde, né? É. Mas a gente via meu pai fazer, outros vizinhos fazer. É tipo uma palhada dessa aqui, que nem no caos. Se eu for plantar de novo, eu não vou deixar ele folgado. Pra não comer esse orgânico aqui. Ah, então só vai quebrar essa palhada aí. Isso aqui ele vai ficar na terra agora. Se ele for soltar gado e não for querer arrendar, daí já, ele vai usar, né? Ele vai usar. Porque no meu lá embaixo, você tá vendo lá? É. Eu já faz, quer ver? Uns 15 anos que eu planto ali, o gado não entrou nessa terra. O senhor incorpora a palhada? Incorpora pra dar matéria orgânica, né? E o senhor planta alguma coisa junto com o milho, não? Não, pode consorciar, feijão. É, mas nesse aqui não tinha? Não tinha. Não vi nada. Eu plantei abóbora, mas ela não saiu. Não saiu. Né? Por causa da seca que pegou, né? É, daí não deu certo. Mas pode plantar, que nem a mandioca que planta milho junto. Eu acho que até é bom, parece que segura um pouquinho solo, né? Do calorido. Porque isso aqui, essa cana aqui, ela vai drenar a terra, entendeu? Ainda mais que ela vai ficar de banda, de acordo com o nível da terra. É. Então vamos supor, o arado vai vir, vai tampar aqui. Né? É. Então vamos supor... Isso aqui, nossa, vai ajudar muito a terra, ela vai criar qualidade. Mas então... tem que passar uma grade aqui? Sim, sim. Para fazer isso? Para plantar o milho, às vezes o próprio arado faz... Ah, já faz o trabalho. Já vai tampando, Legal. Já vai tampando. Bom. Então nós vamos quebrar o milho. Vamos quebrar o milho agora, vamos mostrar depois. É. Sempre fica uma... escapa alguma, né? É, fica... Por muito cicatriz, não... Então aqui no caos aqui a gente vai ali no meio e marca a bandeira. Marca a bandeira aqui. Ah, o senhor arruma um lugar para marcar a bandeira. Então, aqui a gente pega aqui. É. E já, quer ver? E vai jogando nesse canto. Vai jogando no canto aqui. Porque eu falo a bandeira por causa que essa aqui se torna uma haste. Entendeu? Ah, entendi. É uma haste e o milho quebrado é a bandeira. É. Tá aí. A maritaca, aquele periquito, não bate aqui? Bate sim. De vez em quando dá um estraguezinho. Tá. Mas a natureza, você tem que tratar dela também? Uma parte pra ela, outra pra nós. O porco vem comer. Isso que eu ia perguntar, o porco do mato. Vem. Teve época aí que teve perca quase total. Quase total. Mas é. Hoje já a turma já planta também numa época só pra poder... Cada um trata um pouco do porco. Ah, vocês combinam mais ou menos então? Não, é que o trator vai plantar, daí já acaba dando certo. Ah, tá. Entendeu? Fica tudo mais ou menos igual mais e daí igual. Divide o prejuízo. Divide. Que legal. Que nem o passo preto também arranca a semente. A semente. Se você plantar sozinho, arranca muito. Arranca muito. Daí se o vizinho planta também junto, divide também. Ó, é a primeira vez que eu escutei isso, eu achei legal. A saracura? A saracura também. Lugar que é atacado de vagem. Beira de restinga, beira de mato, ela faz isso aí. Daí o que eu faço? Eu trato dela. Eu vou debulhando milho. Já ouvi alguém falar isso mesmo. Eu vou tratando. Daí... Trata ela e na hora que você vai plantar ela já está ali. É, daí ela está acostumada. Bem alimentada. Daí ela vai. Ah, ela já está cevada onde o senhor dá, né? Sim. Tem que fazer os manejos para poder ter os precisos também, né? Legal. Ter os precisos também. Bom, aí você vai jogando tudo no mesmo lugar aqui. No mesmo lugar. Aqui vai ser uma bandeira. Tá bom. Só quando a gente quebra assim, bastante dia, tem que usar a luva, porque vai machucando aqui. Machuca, né? Essa parte aqui da cabeceira, ela ficou boa. Ela já não sofreu muita seca, entendeu? Na baixada você falou que ficou pior. Ah, sofreu mais. Mas devia ser o contrário, né? A baixada fica mais úmida. É. Deixa eu ver, tá, a espiga. Tá bonita, né? Espiga boa. É. Só pra ver. É, ele não tá carunchado. Tá bonito. Ele tá bonito. Isso aqui vai dar um fubá pra fazer uma broa daquele jeito. Mas você moe alguma parte dele? A gente leva e troca o fubá. Porque tem um rapaz que tem aquele moinho que moe, então a gente leva lá. Que base que ele troca? Quanto que é? Pô, eu não sei nem explicar pra você. Quem chega lá entrega. Você chega lá entrega e recebe o que ele falou que é, né? É ver a pressa é demais, nem você nem pergunta que base é, né? É verdade. É muito de pedra? Muito de pedra. Mas movido a eletricidade já? Não, é pedra mesmo. Não, é água mesmo. É água? Água mesmo. Nossa, mas onde que é esse lugar? Ia ser lá no bairro do Ouro Velho. Porro Velho? Ouro Velho. Ah, Ouro Velho. É.
Já fiquei interessado já essas esse coisas. Lá é... Movida água. Movida água. Ele é... já passou de pai e está aprendendo. Que legal. Entendeu? Mas ele vive disso ou não? Não. Isso ele... é uma das atividades a dele. Atividade que ficou, porque eles interessaram de tocar isso adiante, mas o ramo deles já é outra coisa, né? O que é o ramo deles? É na roça também? Tem mato de fuzilho, mexe com gado. Ah, tá. Mas ele acaba mantendo, né, filho? Tem é. Muitos abandonados. Bonito, né? Muito isso. Bonito. Fala, seu Zé. Quem tira a roupa depois mostrar o Zé? Agora eu sei, é milho, né? Espiga de milho. Esse aí tava na cara, né? Agora eu tô aprendendo como que é seu esquema. O senhor fala da coisa que tá na cara, né? Ah, é. Sobrou pra você segurar os boi? Não, ele tá segurando a vara. Ah, segurando a vara. Aqui se chama quebrar milho, porque quando vai apanhar para fazer pamonha, apanhar, né? Ah, aí isso aqui é quebrar. Quebrar. Quando vai pegar para pamonha, apanhar. Apanhar. Café também, apanhar, né? Apanhar café. E vocês falam assim, antes de colher o café, vocês falam escovar também, não? Escovar. Escovar é capinar em roda do pé. Você vai limpar por baixo, que tem a folha, né? É. Que fica por baixo, então você limpa o café que cai na frente. Mas é com uma enxada que faz isso, não? Vai com enxada. Vai com enxada. Isso aí é para não perder o grão, né? É. Depois você vai rastelar. Tá certo. E vai dar um café de... Não vai dar muito bom de qualidade, porque o café é bom, ele vai ser apanhado no pano. Café bom é no pano. Tem um rapaz lá de Monte Sião, lá que ele foi criado aqui na roça. Então ele falou que ele gostaria de estar aqui hoje quebrando milho junto. Então eu vou mandar um abraço para ele lá, que é o Enoque do Zé Guerno. O pai dele fazia muito isso aqui. É, o nome dele é Enoque? Enoque do Zé Guerno. Enoque do Zé Guerno. É. Um abraço pro Enoque, lá de Monte Sião. Ele... Sentimos sua falta aqui. Isso, ele foi criado aqui nessa região. Tá bem seco, né? Cadê o chapéu, Fernando? Eu tirei porque é pra carregar o... Ah, pra carregar o jacana. Não tem jeito. Estorva, né? É. Eu já passei por isso também. Estorva, não cai da cabeça. Cai da cabeça, é. Ah, por isso seu Zé também tá sem chapéu. É. Pra carregar o jacaré é bom de boné. É. Por isso que eu vejo vocês andando muito de boné agora. É. Aí você tá com um jacá moderno e um jacá antigo. Agora usa muito esses galão esses de... É, bombona, né, que eles falam? É, bombona. Esse aqui aguenta uns 5 anos. 5 anos? E um jacá normal, 1 ano. Jura? Um é. Ano? Um ano, se tiver cuidado com ele ainda. Fernando, esse milho vai cobrir para não escorregar, não? Não vai. Nossa, mas vai cair pro caminho isso aí, não vai? Faz uma pia de espiga de pé, assim. Ah, para fazer a borda. É, daí não cai. Pior que eu já vi isso aí, eu tinha esquecido, é verdade. Se não faz uma pinha de pé assim, daí o milho cai. Aí cai, né? Cai. Largaram o senhor sozinho aqui, seu Geraldo? Ah, eu fiquei assim.
aqui. Estou pegando as beiras. Pegando as beiras, né? Estou amarrando ali. Ah, ele está amarrado ali, né? É. E aí não para. Já está quase cheio em cima, não? Mais ou menos, eu tô vendo que tem bem milho ainda, eu tô achando que não vai dar para levar tudo numa viagem só, não. Você acha que leva? Não leva. Não leva, é. Já tem um... Esse terreno... Já tem dois carros cheios lá. Esse terreno meu aqui é bom para o mantimento, você tá vendo. Aí, Charlie, ajudou muito aí a rapadura? Ajudou. Chegamos na hora certa, então? Chegou na hora certa, agora acabamos de ajudar. Já de bater e formamos os tachos. Oh, beleza. Ah, formamos a rapadura aqui. Ué, mas você já tirou uma tachada? Já tirei. O Charlie é o meu rapacheirão, viu? É? Ele aqui, o amigo que eu conheci hoje, ele... Então, não conheci ele, mas eu não tinha conversa com ele. Tem que ensinar pra agora, essa turma agora, aí. Agora, hoje, eu arrumei a amizade aqui, ó. Tem que ensinar pra essa turma aí. Daí, senão dá pra aprender a fazer isso aqui, né? O Charles já tinha visto fazer rapadura, Charles? Não, o Charles em casa naquele dia, sabe? Não, só aquele dia, primeira vez. É, minha vez que dia. Mas é assim que aprende, é ficando junto e ajudando. É, ué, o Charles... Essa aí vai sair igual a outra ou não? É, igual a outra mesmo. Mesma cor? É, mesma cor. Deixa eu dar dá licença pra eu passar ali, porque eu quero ver. Já vem, vem. Ela já pronta aqui. Vem, deixa a rapa agora. Não pode dar agora não. Ah, você tá tirando melado? Melado. Ah, tirou melado também. Nossa, que legal. Trazinho bom pra comer com queijo. Sim. Olha a caloria agora, né? Podia agora... fazer alguma coisa, ela assar uma leitoa aí, né? Não, aqui não há leitoa. Leitoa é só no forno. Só no forno. É. Então, tudo deu certo na hora certa, né? Deu. Pra filmar aqui, né? É, ué. Eu tava calculando chegar essa hora mesmo. Só que eu achei que já tava tudo pronto. Não, mas ele é mesmo. Ô, Charles, pode ir lá, pode ir lá. Pode ligar, Charles. Tá pegando lá na fonte, vindo tudo ali, ué. Esqui? Não, é. Tá, pega lá. Vamos pegar aqui, ó. Tem a rapa do tipo, tudo agora, porque agora é o resto. Peraí, eu vou fazer então. Melado grosso, hein? É. Mas ficou bom. O que, que tem de almoço para nós, seu Geraldo? Tem uns frangos aí. Frango caipira? Caipira. Ah, então tá bom. Quem que fez? Foi sua filha? É. Irineia? Irineia. Hoje, seu Geraldo, eu vou filmar vocês comendo primeiro, depois que eu vou comer, viu? Não, vem. Sim. É verdade. Trabalhar ah, dona Irineia, eu não trabalhei nada. Nada? Só fiquei filmando eles. Ô Sabrina, tudo bom? Tudo bom. Joia. Oi, vô. Já chegou, é? Deixa eu ver a comida lá. Ah, o fogão tá desligado aqui, eu pensei que tava aceso. Já levou pra lá. Não, eu pensei que tava aceso o fogão. Não, eu fiz no gás mesmo. Fez no gás, né?
uma saladinha de couve. Eu pensei que a senhora tinha feito no, na lenha. Não fiz. Fiz, né? Já só terminei. Bom, lá na sua casa a senhora fez na lenha, né? Isso, tá em casa. Vamos lá ver onde que a senhora tá levando a comida. É aqui que a turma vai pegar a comida, né? É. O que que tem? Tem arroz, frango, feijão. Feijão e uma costela de mandioca. Ah, costela? Nossa, é, com a mandioca. Isso é a saladinha de couve? Saladinha de azedinha. Ah, aquela de azedinha, é verdade. É. Beleza. Vou esperar os homens chegarem aí para servir. Certo. Chuva para os carreiros. Outra etapa. E essa chuva não atrapalha, Fernando? Ah, se não aumentar mais, não. E se aumentar no meio? Ah, daí. Aí ele no caminho fazer o quê? Fazer o quê? Já tá lá, né? Daí tem que ir. Tem que ir, né? Tem que enfrentar a água mesmo, né? Vai lá, Chico. Tô indo lá. Vou alcançar vocês lá. Ô, dona Ireneia. Oi. Tem 2 minutos pra falar comigo agora? Tenho. Dois. A vida na roça não é fácil, não, né? Não é. Começamos fácil. Com sol, terminamos com chuva e não pode parar. Ah, não pode parar, né? E aí, como é que vocês vão secar esse milho? Na hora que der um sol, vocês tiram a lona? É, no dia que der um sol, a gente tira a lona, né? É. E abre e um sol seca. E esse milho dá até o ano que vem, não? Colhendo tudo, dá. Tem mais um pouquinho pra colher, né? É porque vai pras galinhas, né? E pra... as vacas também, uhum. Que passa na picadeira. Tá, mas aí vocês só dão agora na época da seca, é, né? É, mas na época da seca, né, que a gente trata junto com a massa, faz o solão, né? Uhum. Com ração. E vocês têm quanto de galinha e quanto de vaca aí? Ai, galinha muitas. É muitas, você perdeu a conta. Perdi a conta, tem muitas galinhas. Mas vocês vendem o frango, vende, ovo? Vende pra despesa, né? Mais pra despesa e depois, né? O que sobra, vende. Isso. Mas então vocês consomem bem, se a senhora perdeu a conta de quantas galinhas tem. Ovo é mais, né? Ovo a gente vende mais. Ovo vende mais. Isso. Tá certo. E as vacas a senhora faz o que com o leite? Vende. Vende e faz um queijinho. Faz um queijinho. É, mas é mais vende. Mas vende assim picado ou vende cooperativa? Não, vende pro leiteiro mesmo que passa pegando, né? Ah, vende pro leiteiro. É, mas... não é nem bem cooperativa, né? É uma pessoa que compra. Isso, que hoje não tem apenas mais cooperativa, né? Como antigamente. E por que que a senhora não faz tudo queijo? Não compensa? Ah, é muito trabalho, né? É o tempo, né? Que é o consome. Tempo também, né? E depois tem que vender também, é. Né? Não, nossa, vender vende bem, mas que nem eu falo assim, daí já é mais, né? Mais por dia pra gente fazer. Sei.
É mais pra ver, né? Daí o leitinho já não dá tanto trabalho, porque, né? O seu Ney tava falando pra mim que é vocês que cuidam disso aqui, isso. De tudo, só vocês dois. Só nós dois. E quanto que tem de terra aqui? Acho que é 10 alqueires, né? 10? É. Então, vocês têm mandioca, vocês têm banana, isso. Vocês têm o milho. Isso. E ainda tem o pasto. Café, pra... né? Café, é verdade, café tem também. O café. Café também. Uhum. Então é bastante, né? Bastante. Então não dá pra gente ficar mexendo só com queijo, essas pois coisas. Pois é. Né? É porque queijo aí toma muito tempo, ah, né? Ah, toma sim. Um é rápido de fazer. Ô, dona Irineia, mas a senhora já morou na cidade? Não, nunca morei. Mas e mesmo com todo esse sacrifício, toda essa dificuldade, o que, que a senhora acha de ficar aqui? Ah, eu gosto. Nossa, eu não troco aqui por um palácio na cidade. A senhora falou aquilo que eu queria escutar, viu? É, eu falo sim, né? Às vezes alguém pergunta, já perguntaram isso pra mim, né? Ah, eu gosto, é tudo simples, igual o senhor tá vendo, né? Mas eu gosto muito daqui. E faz 31 anos que eu me casei, e é mó a mó eu com meu marido. Graças a Deus. Parabéns. Fez essa semana, dia 19. Parabéns. Né? Fizemos 31 anos de casado. Pra falar que eu não ajudei ele, é uns 2 anos, quando eu tava com as meninas pequenas, né? Uhum. Uns 2 anos só desses 31 anos. No tempo que a senhora tinha que ficar mais com elas e não sobrava tempo, né? É, que daí é só pequenininha, né? É. E a senhora tem horta também, né? Tem hortinha. Uma hortinha também, essa é só pro gasto mesmo, É, né? Só pro gasto, mas uhum. A gente tem que ter, né? Eu acho que tem, eu acho que é obrigatório. Se não tiver um ovo, não tiver um frango, não tiver uma horta, não tem como. E um fogão de lenha também, né? Isso. O seu Neve chegando aí, vamos ver se ele conversa comigo um pouquinho. Ô, dona Inês, seu almoço estava maravilhoso, ah, viu? Obrigada. Vou aproveitar para agradecer aqui em público. Olha, alimentou tudo que eu precisava. Então, que bom que vocês gostaram, gostamos, né? Gostamos demais, então, fica à vontade. Porque vindo fazer uma visita, aparece aí. Obrigado, né? Obrigado. Estamos de porta aberta. Vamos ver se o seu Neve fala um pouquinho com nós. Aí, seu Neto, você vai fazer alguma coisa agora? Eu tenho 12 minutinhos de palavra. Eu vou tirar essa blusa. Tirar a roupa molhada, pelo amor daí de Deus. Daí, né? Vamos... Não, não sei se você vai ver alguma coisa dos carros lá, já que terminou lá. Já. Legal. O senhor deve estar molhado até a alma, né? Troca lá. É, tá certo. Obrigado. Tudo suporte. Esquentar. O negócio tava complicado. Tava frio hoje, né? Mas valeu a pena, né? Valeu. Valeu a pena. E aí, seu Né? Missão cumprida? Graças a Deus. Quando a gente termina um serviço, alguém tem que falar, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Louvado seja Deus, né? Porque a vida da roça é desse jeito aí. É, eu tava falando com a dona Irineia. É desse jeito. Começou com sol, terminou com chuva e não dá pra parar no meio, né? Nossa, quantas colheitas de café, e antes de ter esse terreiro de cimento, que era o terreiro de chão, e sempre nesse mês de maio, tipo, depois do dia 15, sempre chove. Nossa, era meio sofrido com o café aqui. Mas é isso, é a natureza desse jeito, você tem que aprender como viver com ela, né? Desde quando que o senhor está nesse esse batidão aí? Olha aqui, eu desde sorteiro, a gente já trabalha na roça. Quando eu comecei a trabalhar. Porque eu perdi meu pai com 21 anos, eu já perdi meu pai. Daí ficou eu e mais o irmão. E a minha mãe. E a mãe. E, então, né, tinha aquela tendência de mexer com planta e tal. E então, desde aquela época, eu estava com 21 anos por aí, já trabalhava e teve que trabalhar mais. Entendeu? É, para cobrir o pai, pra né? Para cobrir. Porque naquele tempo a minha mãe era pensionista, ela recebia meio salário. Não, não tinha esse salário. Por causa da morte do pai? É. Então ela não era aposentada. E ela, vamos supor, ainda acabava ajudando nós, porque ela tinha que fazer plantação e tal. Então o ritmo é desde essa época. Que eu casei fez 31 anos agora, dia 19 de maio que passou. E a luta é essa. Se tá, tipo, se a saúde tá boa, tá trabalhando. Ô, Sonês, como é que é o nome seu completo? O nome meu é José Donizete de Lima. O senhor nasceu aqui nessa região mesmo? Eu nasci aqui, porque meu pai já nasceu aqui. Seu pai já nasceu aqui? Nasceu mas aqui. Nesse lugar mesmo? Nesse lugar aqui. Só que é tipo assim, eu não nasci nesse local, um pouco pra baixo. Tá, mas era a mesma propriedade. É um pouco aqui pra baixo, era uma propriedade que era do primo dele, que ele acabou indo morar nesse lugar, que morou 50 anos e criou a família lá. Entendi. Mas essas terrinhas aqui
que era, pertencia a ele. E, então a gente é acostumado a mexer na planta, né? E o senhor tem que idade? Vou fazer 57 anos agora, dia 28, 57. Se Deus quiser. Né? A gente estava conversando um pouquinho antes, o senhor me falou que o senhor teve uma época que o senhor teve um reumatismo do sangue, né? Ah, sim. O senhor ficou sem trabalhar esse tempo? Ah, sim, porque eu era, que nem eu falo, naquele tempo o serviço que a gente fazia já era pouquinho, né? É. Tipo, já era adolescente, molecão que se fala, né? É. Então já não fazia muito serviço, mas ajudava, tratar de um porco, tocar uma vaca e tal, né? O senhor fala adolescente, molecão, quantos anos? Ah, 13. 13, mas só que isso aí foi estendendo para mais, assim, que o tratamento não tava batendo e aquilo ali foi correndo. Antes do pai morrer, então. Isso antes. É. Isso antes. Porque, mas dizer, trabalhar, assim, para começar a trabalhar, eu acho que eu estaria com uns 17, 18 anos que fiz a primeira plantação. E meu pai até deu um pedacinho de terra, assim, até ele chamava eu de Zé. Não chamava eu de Nê, porque o nome é o José, né? É. Ele falou, ó, vou dar essa terra para você plantar aqui, mas o resto você faz. Bom, para a gente aprender que nem tudo você tem que pegar pronto. Não é? E daí a gente veio plantando. Costumou plantar, tem hora que quebra a cabeça, que não dá muito certo e tal, né? Mas acaba vivendo disso. Casei, eu com a mulher minha, e trabalho junto, e criei duas filhas, e estão vivendo aí no sitinho. Pois é, ela falou o tamanho da propriedade aqui, quantos alqueires? Aqui tem, por tudo, tem 10 alqueires. 10 alqueires. E é só o senhor com a sua esposa que toca? Nós que faz. Nós que faz. É, a única coisa que ela não faz é roçar pasto. Mas se for fazer, ela sabe. Ela sabe. E, mas o mais, é tipo assim, eu não tiro bastante leite, porque o gado meu é mais assim, tiro um leitinho sim, coloco lá pra usina, mas não é o meu forte. E ela ajuda lá. Todo dia está no rancho. Da onde que vem o mais grosso da sua entrada? Não, aqui é o seguinte, aqui na Iveve, a economia que na Iveve aqui é tipo assim, o leite cria o gado, né? Você acaba vendendo um bezerro, a ver cresce mais um pouquinho, vale mais um pouquinho, entendeu? O café. Mas então não tem um que é o principal? Não, é uma coisa que ajuda a outra, sim. Sim. E então no começo que eu comecei a mexer com o café, eu comecei a plantar banana por mando do engenheiro. Só que tipo assim, eu nunca tinha vendido uma banana. Você entendeu? Alô, Chico, vamos embora? Vamos já, deixa eu estar entrevistando o seu Ney. Daí, o engenheiro falou, não, o terreno seu aqui é fácil e boa para café, mas você tem que plantar banana para quebrar o sol, quebra vento e tal. E complemento de renda. E daí você vai acabar vendendo também, que é uma coisa boa, né? Eu falei, ah, mas eu não sei vender isso aí. Falei, não, mas tem que aprender. Você não sabia vender? Não, não sabia vender. É. Porque eu nunca tinha vendido, assim. Daí comecei. Então já faz uns 18 anos. Ou até mais um pouquinho. A Sabrina tá com 21. 21. Eu acho que eu já vendia já. Mas o que o senhor tinha vergonha de vender? Não, não é vergonha. É que não levava jeito. Não é vergonha. Porque vender a gente não precisa ter vergonha. Né? É. Mas a questão é de costume. É. Agora hoje não, hoje isso já não é problema, porque eu já quis até parar com isso, mas a turma que compra de mim não deixa parar. Eles estão sempre pedindo, então é uma coisa que, tudo é pouco, mas é abençoado que acaba fazendo ali. Mas o senhor falou que a turma que compra, o senhor não quer que o senhor pare, né? Ah, mas sim. O senhor falou uma coisa que eu acho que é importante, o senhor não usa nenhum produto químico. Não, aqui. Não tem. Por isso que vende bastante. Pois é, então, a pessoa valoriza isso. E eu, se fosse vizinho seu, eu ia comprar das suas coisas. Com certeza, que se você comprasse, você ia continuar. Não é? Então. Porque o produto é bom, né? Uhum. Então, o pessoal que eu vendo sempre vem, tá ligando, oh, traz a banana pra mim e tal. Então, isso aí é questão que acostumou e as compras de mim também pela amizade que criou. Tá certo, tem isso também, porque a gente gosta também. De então, ter uma relação com não quem é. Vende, quem compra. Então a gente que bebe aqui na roça é que, como se diz, você não pode viver de uma coisa só. É coisa pouco, mas uma coisa ajuda a outra. Mas é, porque se falha uma e aí a outra, tem a outra, né? É. Tá certo. Mas a gente bebe tranquilo, não tem ganância. Então quer dizer que tudo que vem, nossa, a gente agradece a Deus. Legal. Nem... Fale. Pode falar.
Ô, Soné, a gente tem bastante conversa, né? Mas tem um tal do seu Zé Silvério aqui que estava pressando eu. Ah, manda ele entrar aí, sentar. Mas será que ele fica quieto se a gente mandar ele entrar? Fica, fica. O Carlinho, senta aí. Eu não sei se ele sabe ficar quieto. Eu não sei como que ele está quieto até agora. Mas é bom, que ele é alegre, isso aí ajuda. Mas tranquilo. Ô, Soné, eu queria perguntar uma coisa que o senhor falou hoje de manhã para mim, que eu achei interessante, né? E... que sobre o seu reumatismo, né, que você tinha no sangue. Ah, sim, sim. E como sim. que o senhor encontrou a cura para isso aí? Então, eu fazia tratamento com um médico, que foi ao longo do tempo, assim, uns 3-4 anos, mais ou menos. Só que sarar por inteiro, não sarava. Porque sempre estava ali revoltando, tinha uma arcadura no corpo. Como eu ficava bastante parado, eu fui a tendência até de engordar um pouco também. Foi na perna esquerda? Perna assim? Esquerda. É. Daí a questão que tudo parece que já ajudava que aquilo ali não desenvolvesse, né? Daí foi até que uma pessoa falou pra minha mãe que tinha uma benzedeira na fazenda do Paraguai, que é logo perto aqui, que benzia muito bem. E a minha mãe acreditava, porque essas coisas tem que acreditar, se não acreditar não dá certo. Daí ela levou eu lá. Levou eu lá, ela fez receita de remédio do mato. Tinha um tio meu que chamava João Agostinho. Ele conhecia. Ele providenciou que ele arrumaria essas ervas que precisava. Né? O senhor falou de duas, né? É, sarsaparrilha, picão. Isso o senhor lembra? É, noz moscada, esse comprava na farmácia. Esse comprava. E não sei o que mais que a gente ficava até esquecendo. Uhum. E daí eu cheguei até lá, ela fez o benzimento de acordo com como ela fazia. E o senhor teve fé logo de cara? Ah, sim, eu era novo, mas eu senti firmeza ali. Porque eu senti firmeza na hora que ela falou assim, ó, você não precisa procurar um médico mais. Se quiser, pode deixar do médico. Primeira vez? Ou você já foi só uma vez, né? Não, eu fui lá a primeira vez, porque eu voltei para agradecer, porque essas coisas tem que voltar para agradecer. Né? Ah, só foi uma vez, ela curou, daí você foi agradecer. Sim. E daí ela falou, você pode deixar do médico, porque vai dar tudo certo. E a gente que já estava enjoado de tomar aquelas injeções brabas, né? E eu falei, ah, tomara que aconteça isso, e com fé que ia estar tudo certo. Daí o que acontece? Aquela perna veio inflamando, criou uma bola de inflamação grande, da onde que ela veio vazar aquele sangue preto jorrando ali. A minha mãe vinha, enxugava aquele pão, importava tornar, enxugar. Então saía cavaquinho de osso assim, ó. Ponta aguda, puxava assim. Ele até puxava a pele. Eu falei, vai quebrar a perna nessa altura. Que era nessa altura aqui, né? Daí, beleza, ela deu um patuá de São Camilo pra mim, colocar no pescoço, amarrado no barbante, falou, e o dia que você perder isso aí, você não procura mais, não. Que daí é o fim. Nem sei pra onde ficou, nem... E aconteceu certinho. Então, a minha mãe preocupava muito, que ela não gostava que eu trabalhasse, tipo assim, ó. Não vai molhar mais aqui, essas ela coisas. Ela achava que essa era a causa, né? Essa era a causa. Mas o senhor acha que tem alguma relação? Pode ser que a gente tomou uma constipação, que a gente fala no modelo nosso, né? Tá corpo quente, você pisa no chão frio, você entra na chuva. Pode ser que seja isso, né? Mas então todos nós arriscamos hoje, né? Não é, porque cada um, né? Mas vai ver que a gente já... Eu tinha um problema que era de garganta, então tudo já incluiu pra quê? Sei. Mas, graças a Deus, tô com 57 anos pra fazer e... Tenho mexido na chuva aí. Nada. A benzedeira ela chamava Dona Modesta. Dona Modesta. Você lembra como que foi o ritualzinho que ela fez? Ela pegou algum rosário, pegou planta? Sim, sim, ela pegou um rosário, só que era tipo assim, depois que ela benzia a gente lá, isso o normal hoje eu não lembro mais, porque faz tempo, né? É, daí ela fazia uma novena para Nossa Senhora da Aparecida, pra gente. Você entendeu? Ela fazia. Esse é o que ela dizia, que ela apresentou aquela caderneta, mostrou o nome das pessoas que ela fazia, né? Gente de São Paulo, de São José, de outros lados. E foi assim. Daí eu voltei para agradecer. Então foi. Você levou algum presente para ela? Não, eu levava, tipo assim, que ela, quem benze não cobra. Eu lá levava um arroz, um pacote de açúcar, não por necessidade dela. É o presente, está aqui, a senhora. Eu trouxe para a senhora, agradecer, né? E levei a minha filha, a Sabrina, não sei se eu levei. Levei a Daiane, que é a mais velha. Eu levei lá para ela benzer. Então,
Nossa, muito, muito bom, muito bem. E foi uma coisa que, nossa, que essas coisas é a fé, né? Ô, Sané, e hoje, o senhor conhece o benzedor por aqui hoje, não? Então, hoje, inclusive, eu faço isso. E eu até chego a pensar que esse dom pode ter vindo dela, né? Porque eu comecei a benzer gado, bicheira de gado. Aquela casa que vocês filmaram lá, o senhor morava lá. O nome dele era Júlio Mariano. Então ele trabalhava na roça junto, ele falou que ele ia passar para duas pessoas e ele queria passar para mim. Se eu interessava que ele passasse para mim esse dom. Daí eu peguei e falei, pode passar. Mas o senhor levou um susto ou mais não, ou menos? Não, não levei. Só achou natural? Eu achei natural. É tipo assim, eu falei, ah, beleza, pode explicar como que é. Daí ele, essas coisas é um ramo verde, né, que eu não posso falar tudo aqui, porque senão acaba o segredo. É tipo assim, daí ele falou, você vai fazer desse jeitinho aqui, ó. Desse assim, assim, assim e tal, a criação tem um bicho desse lado, ou desse lado, ali, no fio do longo e tal. O segredo é esse aqui. Você tendo fé, beleza, você ajudou o seu amigo. Falei, ah, beleza. E você, o senhor tem que estar na presença do animal para benzer? Ou não, mas... eu só preciso de estar na direção, saber a direção que ele está. Quer ver, a pessoa liga aqui, né? Benza uma novilha lá para mim e tal. Que direção que está? Ah, está no pasto tal. Ah, beleza, só isso. Tem que falar se é novilho, se é novilho. Às vezes a turma fala até cor, mas até não tem tanta necessidade, né? Uhum. O que é interessante é o nome daquele proprietário. O nome, entendeu? É importante. É importante porque, vamos supor, se eu vou benzer um boi seu, tem que falar de quem que ele é. Tá. Entendeu? Porque senão não sabe. Porque pode, boi tem muitos, né? Então tem que ser aquele proprietário. E lado e direção. Então esse é... é o que precisa saber. É o que precisa e a fé que a pessoa tem, né? Daí, porque um tempo atrás chegou um moço aqui, ele queria que benzesse uma égua para ele. Tava com um bicho na pata de trás, no pé, vamos supor, né? Daí, como ele não tinha costume, né? Eu falei para ele, ó, eu benzo sim, mas você tem fé, você acredita nisso? Ele falou, sim. Sim, corre. Daí eu falei, então beleza. Sim, você vai, pode deixar, é pé tal, sim. Ele passou uns 3 dias, ele só gritou, ó, beleza, ó, deu tudo certinho, tá tudo tranquilo. Então beleza, então tá bom. Que eu até nem uso perguntar, porque eu não posso perguntar. Se eu benzei um boi seu, eu não vou perguntar. Não. Não pode perguntar. A resposta tem que vir pro outro. O outro é que tem que manifestar, né? Esse que tem que manifestar. Mas depois são coisas simples, coisa que toda vida teve e vai ter, né? Então, o senhor acredita que vai continuar, né? Ah, sim, sempre vai ter uma pessoa que vai fazer isso aí, porque sempre teve. Né? O senhor estava falando que antes o senhor tinha um dom também, não sei se ainda tem, de prever. Não, de previsão. Isso não durou muito tempo, que depois que caiu a parte de benzimento, daí para mim foi melhor. Foi bom. Ah, foi melhor, porque daí essa parte afastou. Uhum. Né? Porque a previsão é muito difícil, porque ela judia muita gente, né? Porque, tipo assim, se eu tenho uma previsão com tal coisa, seja com a minha família, seja com outra família, com uma pessoa vizinha e tal, né? Você fica naquela, nossa, será que vai acontecer isso, tal, tal, quando o bebê bate, acontece aquilo lá, tal, né? Judia, né? Então, é isso aí, era um aviso que ia chegar essa outra coisa, que ia tomar parte desse segmento. Entendi. Desse segmento. Legal. Então, é assim. Ô, Soné, eu acho que a gente tem bem mais conversa para, né? Mas eu não sei se o senhor quer continuar. Não, é você que sabe. Eu não sei. Porque eu acho que não tem tanta coisa interessante, sei lá. Claro que tem, eu quero passar um dia com o senhor aqui depois, uma hora. O dia tá acabando o dia. Olha lá, o seu Zé tá desesperado. Ele deve estar molhado aí, coitado. Ô, Soné, mas então eu preciso falar que assim, quando nós viemos aqui hoje de manhã, eu me senti muito bem de estar aqui na sua casa, né? Não, aqui... Eu já tinha falado pro senhor, mas agora então, eu quero falar aqui na câmera para todo mundo saber. Não é. É um lugar que tem uma energia boa. Não, eu agradeço, né? Quando as pessoas. Sempre que o pessoal que vem aqui gosta, porque. Sente de alguma maneira. A né? maneira minha é essa que você tá vendo aí. É. Então, a gente agradece, né? Que a pessoa gosta. Né? Legal. E mas eu agradeço também de o senhor ter deixado a gente filmar, fazer a filmagem de carregar o milho aí. Ah, sim, sim. Muito bom. O almoço da dona Irineia, a Sabrina que fez o contato, o Cal que fez o contato também.
E esses dois que ficaram quietinhos aqui. Muito obrigado, viu, seu Zé? Eles são tudo gente boa, o Carlinhos é de casa. É, mas olha aqui, ó, falando pra eles assim, ó. Não, eles estão comportados, viu? Criança comportada, parabéns. Vocês vão ganhar uma rapadura cada um de presente. Vão ganhar um docinho aí. Tá bom. Vambora. Seu Né? Mas pode ficar à vontade. Obrigado, viu? Sossegado.